Thank you.
aguinha que você descobrir aí, fala pra parar, lembra? Vou pegar petisquinhos pra você, bem gostoso lá na Holanda hoje, tá? Né? Ela merece, né? Né, Catiane? Esse focinho dela com um botãozinho como o nariz é lindo. Fuxinheta do pai. É a fuxinheta do pai, é. Catiolinho! É a Catiolinho! Presta atenção, você tava indo pra onde? Eu tava fugindo do buraco, meu Deus. É Catiolinho! Ah, vai ser tudo isso no vídeo. Como você acredita? Acha contínua. Ele tá me dando chance, mas... A Serra das Araras. Sim, querido, mas a subida. Essa subida aí? Ela é mais. É menos pronunciada que aquela de lá. Por isso que eu pedi por aqui, porque ela é sofrimento. Aqui parece que você sobe mais assim. Lá as curvas são mais chatas para ela. Ela é. É uma estrada mais bonita. É muito mais bonita, mas o terreno é mais íngreme, então ela tem que fazer mais curvas para pegar mais curvas de nível.
Esse que falando do lado, eu estava perto daquela casinha. Uhum. Da. Não, caro. Achei que mais caro. Acho que chegamos. Chegamos, tudo bem. Ela fica pilhada. Ela mandou isso às 10h44. Ela dá uma pilha lá. A cidade é mais comprida do que eu pensava. Olha o mercado aqui. Chegamos, oiê, desculpe, só vi o Zac agora. Chegamos, tudo tranquilo. Agora passando no mercado depois de almoçar. Já viu? Toma. Não virou. Seja objetivo para buscar o que quer dizer. Yes. E só as coisinhas para agora. Agora. Não tem. Pra agora. Tem nem espaço para colocar. Como é que já está aqui? Já estou. Ai, deixa eu passar na farmácia. Pois é. Ali. O quê? Farmácia. Isso. Tá? Tá. Ah, lá eu preciso de dinheiro, porque é tão barato. Quem? Na farmácia? É, tem um pouquinho de coisa lá.
Isso é Snoozy implicando com as vacas. Com as vacas. Tem uma vaca lá embaixo. Aí a bichinha aqui fica implicando com a vaquinha lá embaixo.